O lenço amarelo vai passar aqui pra lá e o vermelho daqui pra cá. Só pra... Tcharam! Uau! Pra que serve a varinha mágica? Falta imaginação, ó. Você pode fazer essa apresentação com esse balão ou com o balão redondo também. Um lenço que eu disse que a aliança ia aparecer dentro do lenço, no bolso da pessoa. Aqui. Ó, não tira o olho dessa bolinha, não.